Eu fiquei algum tempo sem vir para Taubaté, tio. Mas agora tive esse trabalho no seminário e pensei que o senhor poderia me ajudar. Claro, meu sobrinho. Aqui em Taubaté temos uma história bastante curiosa na relação da sociedade e a religiosidade que poderá perfeitamente atender a sua proposta. Excelente, tio. O tema é Sociedade e a Influência Religiosa no Brasil. É a história da passagem do Frei Caetano de Messina aqui por essas bandas. Frei Caetano de Messina? Sim, ele era missionário. Assim como Taubaté, o Frei foi muito importante em outras cidades brasileiras. Ele nasceu na Itália em 1807. Seu nome de batismo era Santilentini. Ele pertenceu à ordem dos frades menores capuchinhos, assim que passou a ser chamado de Gaetano. Gaetano? O senhor me disse que era Caetano. É, Caetano foi como chamaram aqui no Brasil. Ele veio em 1840, passou por Nordeste, Minas, Rio de Janeiro e São Paulo. Em Taubaté, ele chegou em 1876, 2 anos depois da peste. Peste? Em 1874, uma grande peste assolava a cidade. A varíola matava sem piedade centenas de pessoas, não importando a idade, classe social, nível intelectual, nada. A cidade ficou completamente abandonada pelos que tinham recursos. Casas fechadas com aspectos tristes e aterrorizadoras. Por mais de 6 meses só se ouvia o lúgubre estrépito da carroça funerária. A maioria dos habitantes se refugiou em diversos pontos. Raro vir um outro à cidade, impelido por necessidade absoluta. E sempre voltando aos seus com notícias catastróficas de tal moléstia, matava cerca de 8 pessoas por dia. Os católicos fervorosos da época olhavam para a misericórdia de Deus como única salvação. Na época, o pároco vigário achou prudente evitar a aglomeração de pessoas enquanto reinasse a epidemia, recomendando que rezassem em suas próprias casas. Nessa época, abriram-se cemitérios por todos os lados. O senhor me disse que ele chegou 2 anos depois dessa fase? O pessoal de Taubaté andava meio desacreditado na fé, pelo jeito. Sim, foi em 1876 que ele veio para Taubaté. O pároco e sacerdote Padre José Pereira da Silva Barros o recebeu após ele ter vindo de Caçapava. Soube que o senhor fez muito sucesso em Caçapava. Estimulou os moradores a reformarem e erguerem a nova matriz. Ora, não fiz nada demais. Só os alertei sobre os perigos do ócio, das relações perigosas de certas irmandades secretas. Fiz o que foi necessário para que eles percebessem o quanto estavam afastados de Deus. Sua fama corre solta por essas bandas, Frei Caetano. O senhor sabe que Taubaté anda meio descrédita em fé. O povo dessas bandas sofreu muito nos últimos anos. Não se preocupe. Minha missão não será somente recuperar essa fé, mas dar uma proteção para Taubaté. O senhor já atraiu uma multidão de Caçapava para cá. Foi muito elogiado pelo comendador João Lopes Moreira. Ele é uma pessoa abençoada, mas ficou impressionado do modo que eu convenci, através da fé, recrutar centenas de homens para erigir igrejas em Caçapava. Logo no mesmo dia da sua chegada, Frei Caetano pregou na porta do convento de Santa Clara, onde passou a residir, arrastando centenas de pessoas que tinham ouvido falar de seus legados na cidade vizinha e ansiavam por conhecê-lo. A partir daí, todos os dias tinham pregações na porta do convento e a cada dia mais fiéis vinham de todas as partes ouvir o Frei, que era conhecido como administrador de áreas de conflito, com a dura missão de inibir o crescimento da maçonaria, que era uma das características do Frei Caetano, que tecia sérias críticas às ordens maçônicas. E o que ele dizia em seus discursos? Entre tantas coisas, falava sobre a leitura de maus livros, jornais ímpios e publicações pecaminosas. Discorria sobre a autoridade da igreja concedida pelo próprio Deus e pedia ao povo que não se envolvesse com a maçonaria e outras sociedades secretas. Nas suas pregações diárias, o missionário se mostrou radicalmente contra o orgulho, a avareza, a sensualidade e a luxúria. Mas o mais interessante é que em 1 mês e alguns dias, o Frei operou nesta cidade transformações diárias. Atraía seguidores de 7 a 8 mil pessoas que ouviam pasmas as palavras arrasadoras em defesa da moral e dos nossos costumes, pregando e exortando o povo a confessar e se arrepender.
E esses seguidores do Frei Caetano? Eles defendiam, dizendo que ninguém podia censurá-lo, pois o missionário apostólico pregava a doutrina da religião do Estado, como a própria educação. E como alguém podia imaginar ser possível destruir crenças imbatíveis? Se era essa a religião que recebiam no batismo? Se era essa a religião ensinada por suas mães desde o berço? Se essa era a religião procurada nas aflições da vida e nas agonias da morte? Dentre esses seguidores estavam o Sr. Barnabé Ferreira Abreu Costa, redator do jornal A Imprensa de Taubaté, que documentou desde a chegada toda a saga do Frei Caetano de Messina nessa cidade, até depois da sua partida. Os adversários, incomodados com a multidão que subia a colina do convento de Santa Clara para ouvir o Frei, começaram a rechaçá-lo. Isso causou grande ira do redator, que passou a rebater as críticas e defender o missionário em páginas e páginas do semanário em que escrevia. Certa vez, quando alguns se levantaram para denigrir o Frei, foi publicado no jornal a seguinte defesa: que vergonha para Taubaté tolerar seitas estrangeiras que não sabem agradecer a hospitalidade desse povo e atirar-se à face de um respeitável missionário, injúrias e grosseiros insultos. É certo emprestar diploma de ignorância e impiedade ao virtuoso Frei Caetano, venerado pelo Imperador do Brasil, respeitado por notáveis estadistas e distintos cavaleiros da sociedade. Esses discursos tiveram algum impacto inicialmente? Num dos seus discursos, Frei Caetano discorreu sobre o grande pecado que era não guardar os domingos santos de guarda do Senhor. E isso resultou na mudança da feira, que era no domingo. A quitanda passou a ser nos sábados. Além do mais, incentivou vários seguidores que reformaram o novo forro da igreja do convento Santa Clara. Tudo isso em menos de um mês. Pois é, menos de um mês ainda conseguiu liderar um mutirão para conduzir as pedras para o alicerce da capela do cemitério municipal. O cortejo foi guiado pelo Frei Caetano, juntamente com o pároco Padre José Pereira da Silva Barros. E o fantástico traslado das pedras foi acompanhado até pelas autoridades locais. As pedras foram levadas em charolas e foram benzidas. A capela do cemitério teria invocação de São Miguel das Almas. Ele deve ter causado aqui em Taubaté, hein? Ele teve problemas com algumas pessoas. Teve um caso curioso em relação ao Jornal Paulista. Teceu inúmeras críticas ao frade e seus métodos, proferindo palavras duras que acabou numa guerra entre os periódicos. Olha só, o Jornal Paulista está falando mal do Frei Caetano. O que nos admira é que o povilão miúdo não se revolte contra os excessos e faça uma penitência de pau nas costas desse frade. Ah, mas o Jornal da Imprensa de Taubaté já deu a resposta para ele. O borrador do Paulista, superior ao povilão, o homem de grande fortuna e inteligência sem igual, não devia aconselhar ao povilhão pau nas costas do frade. Devia munir-se de pau e ir ele próprio fazer penitência nas costas do Frei. O redator do jornal Imprensa de Taubaté termina o artigo mandando o borrador do Paulista ir plantar batatas na ilha de onde ele veio, ou ir morar no hospício Pedro II. A briga foi boa então na imprensa? Sim, ainda tiveram réplicas e tréplicas, críticas e defesas do Frei. E ele foi embora depois disso? Então, no dia 16 de julho de 1876, foi erguido o estandarte da religião católica em presença de mais de 5 mil pessoas. E no dia seguinte estava marcado para ser a data de despedida do Frei desta cidade para outra missão. É uma pena que o senhor tenha que ir embora. Creio que terei que adiar a minha partida, pois vou ter que celebrar uma missa no Largo do Bom Conselho. Pois eu quero que ali seja construído um colégio dedicado a Nossa Senhora do Bom Conselho, para educar e proteger meninas e moças deixadas aos cuidados das freiras, longe da maldade mundana, e ainda quero construir 5 cruzes representando as 5 chagas de Cristo, com o propósito de proteger a cidade e seu povo das guerras, da maçonaria e outras sociedades secretas e seitas, das pestes e outros males que viessem tirar o sossego desta cidade. Foram erguidas então 5 cruzes em pontos estratégicos, uma na colina do convento de Santa Clara, uma no Largo da Matriz de São Francisco das Chagas, na frente do cemitério que existia ao lado, uma no Largo do Bom Conselho, no terreno onde o frade desejou que fosse construído o colégio católico para meninas e moças, uma no Largo da Monção, ao lado da capela de São Sebastião, e a última no Alto de São José,
pontos estratégicos da cidade que formam uma cruz em linha reta. E sob essa cruz, representação das sagradas chagas, Taubaté estaria protegida e consagrada. E ele ainda continuou pregando nesses dias? Sim, pregando muito, até o dia 23 de julho. O Frei fez a sua solene despedida, numa missa com cerca de 6 mil pessoas presentes para ouvir a última pregação no Largo do Convento, partindo em direção a São José do Paraíso. Após um breve sermão, seguiu-se a bênção precedida de cantoria preparada pelos religiosos. Depois da apresentação, Frei Caetano, com o crucifixo nas mãos, fez o discurso de despedida, banhado em lágrimas. O missionário ficou de joelhos e pediu perdão ao povo, perdoando também as ofensas recebidas. Nesse momento foi uma comoção geral. Diante dessa cena comovente, o coração mais duro chorava, e ainda soluçando, o missionário tomou seu chapéu de viagem e atravessou a multidão e foi se sentar no trole, que o esperava acompanhado do povo, chorando copiosamente, já mergulhado em profunda tristeza e saudade. É, foi mesmo bem interessante essa passagem dele aqui em Taubaté, tio. Vai me ajudar muito no trabalho. No mesmo ano foi confirmada a construção do colégio no Largo do Bom Conselho e da capela do cemitério. Foi reconhecido os inúmeros feitos do frade em 1 mês e 12 dias aqui em Taubaté. Ele estava bem velho quando fez essas coisas por aqui. Pois é, com aquele pique todo, tinha o entusiasmo de um jovem. Mas Frei Caetano faleceu 2 anos depois da sua aventura em Taubaté, aos 71 anos. Ele morreu lá no Uruguai. Muito bom, tio. E as cruzes que o Frei colocou ainda estão por aqui? As cruzes, com exceção de 2, continuam de pé, algumas visitadas e outras esquecidas, cumprindo a missão que o frade destacou, que é nos proteger.